Aí galera, cheguei, hein? Ó, deixa eu pegar a lanterna aqui. Pera aí que eu vou desligar a moto. Deixa eu ligar a lanterna. Aí, ó, cheguei, galera, ó. Ó, sozinho como sempre, tá? A casa da benzedeira, galera, é logo ali. Beleza? E aí, galera do canal Captura Sobrenatural. Beleza? Ricardo Alves aqui com vocês. Galera, seguinte, atrás de mim aqui, ó, tá a casa da benzedeira, tá? Que eu vim esses dias atrás aí. É, eu fiz o Spirit Box lá, tá? Quando eu estiver descendo aqui, eu vou contar melhor pra vocês. Várias pessoas viram esse vídeo, beleza? E eu falei que eu ia estar retornando aqui à noite, de madrugada, pra ver se eu conseguia pegar alguma manifestação ou conseguia ver ela, galera. Porque dizem, todo mundo relatou pra mim que essa mulher aparece nessa casa aqui, lá na janela. Então eu vou tentar, galera. Vou passar o K2 também, vou ligar o Spirit Box. Vamos ver se nós conseguimos outro contato aí também. E é isso. Ó, quem estiver chegando no canal aí agora e não é inscrito, eu convido a se inscrever. Se junte à nossa família Captura Sobrenatural, tá? Sejam todos bem-vindos. Galera, são 3 vídeos por semana, sempre às 14h, tá? É, eu sempre posto as coisas do canal lá no Instagram e na página do Face. Se vocês quiserem ficar por dentro, sigam lá. Vai estar aqui na descrição para vocês, tá? E também vou deixar o meu WhatsApp, galera. É, chamem eu lá. Aí vou, primeiro de tudo, vocês salvam o meu número. Aí vocês se identificam. Falo o nome de vocês e de onde que vocês estão falando. Que eu vou salvar o contato de vocês lá e vou responder vocês lá no WhatsApp. Beleza? Então é isso, galera. Eu vou lá e vamos ver se nós conseguimos pegar alguma coisa, tá? Lembrando, essa casa é meio estranha. Durante o dia eu senti umas presenças, sabe? É um negócio meio estranho nessa casa aí. Então eu vou ficar meio esperto, galera. Vou tentar lá algum contato, vou ver se eu consigo ver alguma coisa, tá? Mas é, parece que o local aqui é bem perigoso. Vamos ver se nós conseguimos obter algum contato ali, beleza? Tamo junto, hein? Bom, galera, vamos lá, ó. Deixar a moto aqui, tá? Tava fazendo a apresentação em cima dela, galera. Galera, tomar um pouco de cuidado. A casa fica ali embaixo, certo? A soja aqui, ó, ela tá seca, tá? Perigoso ter cobra aqui, cascavel, né? E o local aqui é macabro, galera, sério. E ó, esqueci de falar pra vocês, eu falei que ia vir de madrugada, né? Olha lá, ó. Falta 7 para as 3 da manhã, galera. Olha lá o relógio trabalhando normal, ó. 7 para as 3 da manhã. Eu prometi, né, que eu ia vir de madrugada e eu vim. Chegando lá, galera, eu vou ligar o Spirit Box. Ó, pra quem não viu o vídeo, galera, eu vou ter que filmar aqui o chão pra mim ver onde eu tô pisando. Pra quem que não viu o vídeo, o outro vídeo anterior, tá aí no canal, tá? Que eu vim de dia, fiz um Spirit Box. Galera, essa mulher, ela não quer ajuda, tá? Ela fazia mal para as outras pessoas. Só resumindo aqui um pouco. Ela fazia mal. Ela usava desse conhecimento dela de benzedeira pra fazer mal, tá? E eu perguntei se ela se arrependia, ela falou que não. Eu perguntei se ela queria ajuda, ela falou que não. Várias partes do vídeo, ela manda eu sair, certo? E é isso aí, vamos lá. E é meio estranha essa casa. Nossa, não dá nem pra ver ainda. A soja aqui tá muito alta. Ô, louco, velho. Barulho estranho. Fez ali, ó. Galera, vamos deixando o like aí pra mim também, ó. Deixa o like aí, que o like de vocês é muito importante, tá? Deixa o like aí, que ajuda muito o canal, tá? Não é fácil vir no... Meu Deus do céu, velho. Olha aqui a casa, galera. Nossa senhora. Mas é isso aí, opa. Que barulho foi esse? Barulho de bicho no chão, ó. Pera aí. Galera, toma um cuidado aqui, tá? Vixe, a porta tá aberta. Eu vou dar uma volta ali, galera. Só... Opa! Galera, se vocês verem alguma coisa, deixa nos comentários aí, tá? Porque minhas edições são simples, tá? Eu procuro não fazer corte nos vídeos. E se vocês verem alguma coisa que eu não vi na edição, deixa aí nos comentários 1 minuto e 1 segundo. Ó, diz que ela aparece por aqui, ó.
Galera, eu tô um pouco tenso, tá? Não vou mentir pra vocês, não. Ó, no meio do nada, galera. Tô no meio do nada, ó. No meio do nada. E o local aqui é... Vamos pegar o K2. Eu vou ligar o K2 já, ó. Ó. Tá parado por enquanto. E vou ter que entrar, galera. Eu lembro que quando eu vim de dia, tinha uns marimbondos lá dentro, velho. O problema é que agora tá de noite e eu tô com a lanterna, né? E faz tempo que eu não venho aqui, mas é isso aí. O K2 tá parado, ó. Ó, eu sou o Ricardo Alves, tá bom? Eu peço licença do local aqui. Eu vim gravar aqui uma vez. Estou retornando. Eu falei que eu ia retornar, tá? E eu tô aqui... Meu Deus do céu, o que é isso? Meu Deus do céu, velho. Eu achei que foi... Achei que foi um bicho aqui, ó. Não é bicho, velho. Alguma coisa andou do meu lado aqui, ó. Eu tenho certeza. A câmera, eu acho que pegou o barulho aí, ó. Alguma coisa andou do meu lado aqui, galera, ó. Só que o K2 tá parado ainda, ó. Eu vou entrar lá. Dá licença, tá? Tô com respeito. K2 tá parado, galera. Nossa, velho do céu. Olha isso aqui. Olha isso aqui, galera. Tô falando, ó, que tem alguma coisa aqui, ó. Galera, seguinte. Eu vou entrar com calma aqui, tá? Ó, ó, os marimbondos tá ali ainda, ó. Olha lá, ó. Ó, peço licença mais uma vez aqui, tá? Meu Deus do céu. Vixe, ó. K2 travou, ó. Impressionante, ó. Ó. K2 travou, galera, ó. Parou, ó. Ó, de novo. Ó, nossa, bateu no vermelho, ó. Olha isso aqui. Galera, o K2 já disparou aqui já, ó. Tem presença aqui, ó. Tem presença aqui, ó. Bem na entrada da casa aqui, ó. E quando eu vim de dia, essa porta ali ficou batendo toda hora, ó. Opa! Os marimbondos, galera, estão avançando em mim aqui, ó. Meu Deus do céu. Ó. Se a dona estiver aqui, ó, eu lembro, o nome era Maria. Se a Maria estiver aqui, ó, eu vim aqui só pra fazer um vídeo, tá bom? E tentar uma comunicação. Eu vim aqui uma vez já, tá? Eu sou do bem, eu tô aqui só pra fazer um vídeo, tá bom? Opa, ó lá, K2, ó. Ó, travou no meio, ó, no meio, ó. Impressionante, galera. Ó, de novo, ó. Olha, quase no vermelho, velho. A presença que tem aqui é muito forte. Ó, de novo, ó. Galera, deixa eu colocar o K2 aqui. Vamos ver o resto da casa. Nossa, velho, olha isso aqui. Morcego, velho. Morcego. Hoje não tá ventando não, galera, tá? Não tem um vento, tá parado. Então, se alguma... porta ou alguma janela dessa bater, né? Ó, se a presença dessa mulher estiver aqui, eu peço para que você... Deixa eu pegar o K2 aqui, galera. Eu peço para que você toque no meu aparelho aqui de novo, ó, tá? Eu tô aqui... Só pra fazer um vídeo, eu vou tentar entrar numa comunicação de novo, tá bom? Olha isso aqui, ó. Um vidrinho tipo de remédio, ó. Meu Deus do céu. Opa, ó, K2, ó, travou no vermelho, galera, ó.
Meu, a presença que tem aqui é muito forte. Olha isso aqui, ó. Impressionante, ó. Opa. Escutei alguma coisa. Guardar o K2 aqui. Eu escutei alguma coisa. O K2 parou, ó. Galera, eu vou ligar o Spirit Box aqui. Eu vou tentar entrar numa comunicação aqui, ó. O K2 parou já, velho. Só que parou, agora parou, ó. Meu Deus, é muito. Eu vi alguma coisa, velho. Eu vi um vulto passando aqui, ó. Eu tenho certeza do que eu vi, ó. Eu vi um vulto passando por aqui, ó. Alguma coisa passou aqui, ó. E não foi um morcego. Não foi um morcego. Só que o K2 parou, ó. Galera, eu vou ligar o Spirit Box pra ver se nós entra em contato aqui. Beleza? Ouvi uma voz aqui, ó. Eu ouvi uma voz aqui. Eu ouvi um sussurro aqui, ó. Veio daqui, ó. Eu ouvi, galera. Eu ouvi alguma coisa aqui, ó. Eu não sei se a câmera pegou. Eu escutei uma voz. É bem aqui, ó. Véi, eu vou ligar o Spirit Box. Vamos ligar o Spirit Box. Pera aí, galera. Deixa eu me arrumar aqui. Meu, tá muito, muito. Opa, já. A mim. Voz de mulher, ó. Voz de mulher. Voz de mulher. Oi. Oi. A Maria está presente na casa? Ali não. Sim. A presença que está comigo aqui, como que é seu nome? Maria, ó. Maria. Falo, Maria, nítido, ó. Nítido. Meu, não sei por que que aquele galho ali tá mexendo, ó. Não tá ventando. Falou Maria aqui, galera, ó. Certo, Maria. Eu sou o Ricardo Alves, tá? Nítido que falou Maria. Maria. Sai, sai. Maria, você está presente aqui na casa aqui? Oh, sim. O meu. O meu aparelho, o K2, desde quando eu entrei ali, ele bateu no vermelho. Você está bem próximo aqui de mim, né? Perigo, perigo. Galera, da outra vez ela falou que ela não queria ajuda. Ela falou que ela não se arrependia. Eu tô aqui só pra ver se eu consigo ver alguma coisa. Maria, eu vim aqui. Aquela vez eu falei que eu ia retornar. Véi do céu. Eu falei que eu ia retornar à noite. Olha aqui meu braço. Olha aqui, olha aqui. Ó. Tô arrepiado, velho. Eu falei que eu ia retornar, porque várias pessoas falaram pra mim que você aparece por aqui, ó. Eu queria saber se você pode aparecer. Ou se manifestar. O que foi aquilo ali fora? Ó, o morcego, ó. Agora.
Ixi. Sai. Sai, falou pra mim sair, ó. Falou pra mim sair. Por que você quer que eu saia? Você não quer minha presença aqui? Minha presença aqui te incomoda? Maria? Perigo. Sai daí, ó. Minha presença aqui te incomoda, Maria? Sim. Você está aqui na casa, Maria? Você pode aparecer? Apareça aqui pra mim. Meu Deus do céu, eu tô arrepiado. Deus do céu, que foi isso? Meu Deus do céu, alguma mão tocou no meu pescoço aqui, ó, por trás aqui, ó. Nossa, velho, olha isso aqui. Uma mão tocou em mim aqui, ó. Eu senti uma mão tocando no meu pescoço. Não sei se quis pegar no meu crucifixo aqui, ó. Foi você que tocou em mim aqui, Maria? Aham. Ó, eu não vim afrontar, você não precisa me fazer mal, tá? Por que que você tocou em mim? Meu Deus do céu, o negócio tocou no meu pescoço aqui, ó. Eu não sei se deu pra ver alguma coisa, ó. E foi daqui, ó. Foi daqui, ó. Galera, eu vou... O que é aquilo ali fora? Maria, foi você que tocou em mim? Foi. Opa, de novo. Senti um negócio aqui de novo, ó. Senti um negócio aqui de novo, ó. Foi, ó. Ó. Spirit Box desligou, ó. Ó, desligou o Spirit Box, galera. Pera aí. Galera, o Spirit Box acabou de desligar aqui, ó. Acabou de desligar o Spirit Box, ó. Ó, tá ligado, ó. Acabou de desligar, ó. Meu, o Spirit Box desligou. Desligou na minha mão, ó. Eu carrego 100% as minhas coisas quando eu venho pra esse lugar aqui, ó. Pra esses lugares. Principalmente a caixinha do Spirit Box, ó. Desligou o Spirit Box aqui. Deixa eu guardar aqui. Galera, eu vou sair fora. Alguma coisa tocou em mim e o Spirit Box desligou, ó. Eu vou sair fora, velho. Tem alguma coisa aqui, ó. Meu Deus do céu. Galera, eu vou vazar. Eu vou embora, tá? É sério. Alguma coisa tá tentando me pegar aqui, ó. Desligou até a caixinha do Spirit Box aqui, ó. Eu vou sair fora. Eu vou embora, galera. Deixa eu ver se eu vejo alguma coisa ali. Eu vou embora. A caixinha do meu Spirit Box desligou sozinho, ó. Começou a ventar agora, ó. Ó, não tinha um vento, ó. Eu vou vazar, galera. Não sei se deu pra ver alguma coisa, tá? Não sei. Eu vou embora. Ó, tá doendo aqui, ó. Tá doendo minha cabeça. Alguma coisa tocou no meu pescoço lá, me puxou. E o meu Spirit Box desligou sozinho, ó. Desligou sozinho.
Eu vou vazar, velho. Galera, ó, deixa o like aí, tá? Se vocês viram alguma coisa, deixa aí nos comentários também, beleza? O que tem ali dentro não é bom, não. Ela falou da outra vez que não queria ajuda, não queria nada, certo? E alguma coisa puxou meu pescoço ali, ó. E desligou a caixinha do Spirit Box, beleza? Eu vou embora. Tamo junto, hein?